Esta é mais uma edição do Mining Talks Entrevista. E hoje nós temos um formato muito especial, porque nós temos também a querida Tedes Oliveira conosco, por um motivo muito justo. Doutor Carlos Tran, muito conhecido do meio mineral, e nesse mês, agora, a CBPM completa 50 anos. E também um motivo de muita comemoração é a revista Indemine, também muito conhecida, na sua 100ª edição. Ou seja, são dois eventos maravilhosos convergindo e é um motivo de satisfação estar aqui hoje com vocês. Dr. Carlos Tran é daquelas pessoas que dispensam apresentação. Né? Na condução da Companhia Baiana de Pesquisas Minerais, é uma gestão maravilhosa. Né? Bahia, aí, notícias sobre mineração, arrecadação de mineração, novos projetos, empresas baianas sendo premiadas. Né? Então, isso, doutor Carlos, não podemos deixar de mencionar a participação da CBPM nesse projeto, nessa trajetória da mineração brasileira. Bom dia para o senhor. Bom dia, companheiro. Muita alegria estar participando de um evento tão bonito desse, com o VOMC, que é uma tradição da lei da justiça na mineração, e nossa Tebes, que tem uma revista magnífica. Eu sou eterno admirador da Indemine. Então, só isso traz alegria. E salpicada mais ainda com ela ter prestigiado da edição dela, número 100, os 50 anos da nossa CBPM, essa jovem empresa de pesquisa da Bahia. Muito bom, Carlos. Bom, hoje eu só estou falando de personalidades aqui, né? E a Tebes é outra. Né? Não tem quem na mineração não conheça a Tebes. Tebes, eu vou render uma homenagem também ao Wilson, né? Que é outra pessoa assim, maravilhosa que nós temos sempre que manter aqui conosco, apesar de não estar aqui hoje presente. Bom, a Tebes é paulistana, que ama São Paulo. Né? Paulistana realmente ama São Paulo. Pessoal de fora, só para passear. É formada em comunicação social pela Pontifícia Universidade de São Paulo, a PUC, da turma de 83. E, antes disso, já tinha cursado 2 anos na Escola Superior de Propaganda e Marketing. Né? E os amigos sabem que ela desistiu disso para ingressar no jornalismo, que é outra profissão também maravilhosa e desafiadora. Né? Atuou em revistas especializadas em construção e mineração há 35 anos. Mais ou menos, Tebes, na época que comecei a estudar Direito da Mineração. E há cerca de 16 anos, dedica-se à revista Indemine. Revista maravilhosa, o Tran já mencionou, né? E hoje ela é editora executiva da publicação. Né? Uma revista, Tebes, leio todo mês, espero chegar no meu exemplar. Leio de cabo a rabo. Bom dia para você. Muito bom dia, caro William. Bom dia, Mestre Tran, né, que é meu mestre aí, sem dúvida, uma pessoa que eu aprendi a admirar muito, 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 e nesses últimos 4 anos. E eu agradeço, né, em nome da revista Indemine, de toda a nossa equipe, do Wilson, que também não pôde estar aqui nesse momento, mas o Wilson é o editor-geral da revista Indemine, é muito mais conhecido do que eu na mineração, é uma figurinha carimbadíssima nesse setor, né? Não tem quem não conheça, não goste do Wilson. Mas agradeço em nome de toda a equipe a oportunidade de estar aqui. Para a gente realmente é um grande marco ter chegado como revista especializada à 100ª edição, né? Eu ainda ontem eu vi uma notícia aí de uma publicação não do nosso setor, mas de outro, né? Que chegou à 5ª edição e fechou. Né? Então, realmente é um problema grave no mercado editorial que a gente enfrenta cada vez mais, né? Com o desafio da digitalização,
de, né, notícias aí por redes sociais, né, e tudo, mas a gente acredita, a gente mantém nossa publicação impressa ainda hoje, né, e porque eu sou uma amante de livros, acredito que vocês também sejam, e nada como o gostinho de você folhear, né, uma página de um livro, virar a página, né, e ter aquilo na mão, né. Então eu agradeço imensamente, já falei demais, vou parar por aqui para a gente dar continuidade. Muito bom, Teves, excelente. Bom, coincidindo a 100ª edição com 50 anos da CPM, doutor Carlos, conte um pouco para nós dessa trajetória maravilhosa aí dessa empresa de pesquisa e desenvolvimento do Estado da Bahia, né? Por favor. A nossa CPPM é uma jovem, 50 anos, ela foi fundada, foi criada para justamente dinamizar esse setor, tem feito um trabalho espetacular na área de pesquisa e desenvolvimento. O Estado da Bahia é o estado mais bem mapeado do Brasil e a gente não para de trabalhar nesse setor. Esse ano, agora, apresentamos 3 novos trabalhos sobre técnica, mas também temos um olho muito grande nos resultados. Além de editar, de pesquisar, nós precisamos ativar o desenvolvimento, porque mineração ela tem um grande significado para a população. É emprego e renda. O grande viés mineral da Bahia está na zona seca. Não tem água. Mas, em compensação, podemos ter um grande subsolo para o que possibilitar riqueza para quem anda por ali. Então, esse, na minha cabeça, é o grande trabalho da CBPM, é desenvolver este setor. Com as pesquisas, nós somos responsáveis hoje por quase 30% do faturamento das empresas de mineração da Bahia, foram oriundas de trabalho da CBPM. Isso, para um estado que há 4 anos atrás era o 5º produtor, é muito animador dizer que hoje somos o 3º. Mas é mais animador ainda dizer que nós temos uma diversidade mineral maravilhosa. A Bahia produz não só a água mineral, não só já foi o grande produtor de petróleo, mas tem quase 50 produtos minerais em posição de destaque. A Nucabrás é da Bahia. O urânio é baiano. O vanádio, que só tem aqui no Brasil, aqui é da Bahia. Entendeu? Então, isso nos anima muito e nos força a trabalhar mais e mais e mais. E é isso que a gente tem feito no nosso dia a dia da CBPM, trabalhar a pesquisa, trabalhar o desenvolvimento, mas e principalmente trabalhar a mineração. A mineração precisa ser trabalhada, falada, discutida, vendida. A mineração não é Brumadinho. A mineração são os produtos que nós fazemos. O teu prédio, a minha casa, tem mineração. A base dela é mineração. O prédio, por mais alto que seja, 30 andares, 40 andares, 20, o que seja, mas lá em cima tem uma antena para raio. É mineração. Nosso telefone é mineração. O que nós estamos fazendo aqui agora, a mineração está presente. Então, é isso que a gente precisa dizer à população
e dizer com muito orgulho: nós valemos mais do que o agronegócio. Porque o agronegócio só existe porque nós damos água para ele, nós damos fertilizante para eles. Então, é isso que é mineração para mim. Perfeito, Carlos. E o seguinte, e essa produtividade da agricultura só é possível em razão dos fertilizantes minerais. Né? Claro. E isso é um ponto pacífico. Bom, agora, querida Teres, eu tenho uma relação de amor, né, com a Endemind. Né? Então, quando eu tive a oportunidade de trazer o nosso prezadíssimo Tran aqui, e ainda trazer a Endemind, foi uma maravilhosa. E a Endemind tem sua história também, né? Conta pra gente também um pouco da história da Endemind, por favor. William, você está com a gente praticamente desde o começo, né? Desde o começo e naquela editoria Mine Legislação, e eu acho que no decorrer desses anos todos, né? São 16 anos que vão ser completados agora na próxima edição, que é janeiro, fevereiro de 2023, né? Nesses anos todos, falando de você, por isso, que também faz parte da nossa história, sem dúvida nenhuma, né? Com muito orgulho, orgulho assim, nosso mesmo, né? De contar com um quadro como você. Eu acho que não teve assunto, né? Na legislação mineral, né? Que você não comentou, que você não expôs, né? E com a sua visão, não raro, crítica, né? De muitas discussões que a gente vê aí, escuta e assiste nos bastidores do setor mineral, né? E você traz isso, né, à tona, e você desenvolve o tema e você explica por que que é assim ou por que que não é assim. Então, para a gente também é um grande orgulho contar com você, né? Falando um pouco da revista em si, né? O Wilson Bigarelli, que é o nosso editor-geral, como eu já disse, em 2005, ele apareceu na redação com uma ideia e falou para mim: vamos lançar uma revista de mineração. Eu falei: como assim? Você vai lançar a revista de mineração? Né? Como assim? Desde quando? Né? Tá louco? Né? Não, vamos lançar uma revista, porque é uma revista que seja do nosso jeito, do jeito que a gente quer falar de mineração, do jeito que a gente pensa a mineração, né? E assim a gente foi elaborando essa ideia, né? E desenvolvemos todo o projeto editorial da revista, tendo como premissa básica, né, que a revista deveria sempre tentar, não que conseguisse sempre, mas tentar sempre ser um elo, né, de ligação entre as mineradoras lá na ponta, né? Os fabricantes de equipamentos, né? A academia, porque a gente sempre achou que o setor acadêmico era desprestigiado, né, em publicações especializadas do setor, e os órgãos públicos, né? Os órgãos de normatização, de regulamentação, de fiscalização. E foi com essa ideia que a gente lançou o primeiro número da revista Endemind, né? Isso lá em janeiro, fevereiro, né, de 2006. Né? Na época, nós viabilizamos um apoio financeiro, né, à revista, publicitário à revista, e, para nossa alegria, a ideia de uma outra revista no setor, já existia duas, né? Ela foi muito bem recebida, né? Por fabricantes, e a gente contou desde cedo com o apoio de grandes fabricantes de equipamentos para mineração, que viabilizou, né, a coisa. Ao longo desses anos, aí, é claro, a gente foi evoluindo, a mineração mesmo evoluiu, e a gente foi acrescentando, né, editorias. A sua editoria mesmo veio pouco depois, né, em 2008, e depois quem se agregou a gente foi Matias Heider, né, especialista em recursos minerais da Agência Nacional de Mineração. Pessoa maravilhosa. Maravilhoso, um coração gigantesco, né, e brilhante nos seus artigos também. E aí foi criada a editoria Mine Mercado, né,
em que o Matias faz uma análise, né, da produção, da circulação, mercado internacional e mercado nacional de várias substâncias minerais, né? E mais recentemente, né, a gente teve ao longo desses anos, né, outros editores, né, outros articulistas com participações esporádicas, né? E mais recentemente a gente conta com a pessoa que hoje é, né? Ah, vocês conhecem a influencer da mineração, que é a Gláucia Cuqueirato, geóloga, né? Agora doutora em engenharia mineral, também está com a gente aí há uns 3, 4 anos, né? Escrevendo também seus artigos. E assim a gente foi crescendo, um ajuda daqui, outro ajuda dali, e consegue uma boa pauta, e vamos indo, né? Chegamos à centésima edição. Né, que um dia a gente chega aos 50 anos com a querida CBPM. Teves, agora, dessa trajetória, se você perguntasse para o nosso pesado Trump, que te entusiasma mais em ver essa mineração na Bahia? Por favor, o Então, nosso pesado Trump. ao longo aí das edições da Endemine, né, teve um ano em que a gente fez uns cadernos regionais, umas edições regionais, né? Então, primeiro, claro, né, por força da lei, foi a região sudeste, né? Gigante na mineração, né? Gigante em pesquisa mineral. Depois a gente foi para o norte, que também, devido às operações ali, né, em Carajás, era outro gigante da mineração brasileira. Aí, a terceira edição regional foi no Nordeste, porque eu estava pescando aqui, pescando ali, vendo acolá, e eu falei, meu, essa terra está crescendo em mineração, está crescendo, né? E a gente foi para o Nordeste. E na época, até quem falou em nome da CBPM foi o diretor técnico, Rafael Avena, né? E contou para a gente dos projetos e tudo, mas nós entrevistamos, né, várias empresas, várias mineradoras. E aí a gente viu que o Nordeste, né, não era só praia, né, e que o sertão não ia virar mar, não, mas ia virar mineração, né? E aí foi a primeira vez que eu vi isso, entendeu? E depois eu fui acompanhando, né? E aí, continuando aí o que o William falou no início, né? Como é que você vê essa pujança aí do setor mineral na Bahia, né? No Nordeste de forma geral e na Bahia em particular. Tebes, eu quero aproveitar para louvar a sua revista. É uma coisa linda. O que o William falou é verdade. O prazer que a gente tem de ler. Eu fico encantado quando recebo ela via celular, com os probleminhas que a gente tem de vista e de gostar de papel. Mas eu leio logo ali e encaminho logo para o trabalho para fazer uma cópia, para poder ler. É deleitoso ler a revista. Isso é muito importante. Como é deleitoso falar da mineração. No nosso caso aqui da Bahia, é uma coisa assim prazerosa. Apesar das dificuldades que tem, não tem nada sem dificuldade. Mas é prazeroso a gente ver o desenvolvimento que a mineração tem tido. Nós tivemos uma figura aqui da Bahia que criou a Ferbasa, o Vovozinho. É uma figura meritória. Ninguém falava em ST. Não sei o quê, PPP. Ele já fazia isso com espontaneidade. Fez escolas, fez cooperativas. Eu sou cliente da cooperativa há mais de 20 anos que eu como queijo fabuloso de lá, o iogurte.
ninguém falava desse negócio da relação da mineração com o meio ambiente, com nada. Ele estava lá na frente fazendo isso. É um exemplo a ser seguido por todos. Então, é isso que a mineração tem que fazer. A nossa empresa Aeros, agora Aeros, mas há um ano atrás era outro nome, ela tem um trabalho magnífico, eu fui lá para conhecer. Não é o trabalho de estar fazendo uma jazida com mais de 1 quilômetro para baixo, não. Eu, como eu disse, quando eu chegar no Japão, me avise para eu ir lá conhecer o Japão via vocês. Mas o trabalho social que eles fazem, de incentivo à coletividade, ensinando o pessoal a selecionar o bode e a cabra. Hoje, aquela zona de Juazeiro tem o melhor queijo de cabra que você queira. Uma delícia. Mas tem a cooperativa do doce, tem a do pão. Então, isso é que tem que ser a mineração, essa interação. E isso tem ocorrido na Bahia. Esse olhar para o social, para o meio ambiente. A gente tem muita alegria nessas coisas, porque quando começou o Covid, uma das lutas que tivemos foi ser prioritário do trabalho. Isso foi uma grande coisa para a mineração. Ela não parou durante o Covid. Mas, em compensação, nós não tivemos nenhum caso na mineração. As empresas continuaram trabalhando e cuidando. Isso é social. Então, aqui a gente tem muito esse lado deste cuidado, mas estamos preocupados também com a inovação. A mineração da Bahia tem orgulho da inovação que está sendo feita na pesquisa, na prospecção e no trabalho da mina. Agora mesmo, nós reinauguramos uma jazida de ouro, uma mina de ouro estava parada. Foi um trabalho magnífico. A Magnesita está construindo, em Brumado, o maior forno da América Latina. Isso é inovação, meus companheiros. E nós temos um pequeno problema sério na Bahia, que é o isolamento logístico. Isso é uma coisa séria. Porque o desenvolvimento passa pela logística. Nós fizemos uma luta muito grande para retirar do Tribunal de Contas, que estava parada há 3 anos, o processo da construção da FIOL. Conseguiu sair, foi feita a licitação, hoje nós temos a mineração da Bami funcionando, eles ganharam a licitação da FIOL e estão construindo o Porto Sul. É um grande complexo isso. Isso é a redenção de uma grande zona. A FIOL não vai atender apenas a mineração, vai atender o agronegócio que virá de lá tudo para o Porto Sul, que hoje vem tudo de caminhão. Isso é mineração também trabalhando em prol desse desenvolvimento. E aí, nós estamos agora numa outra fonte de luta, que é a VLI FCA. E esse pessoal pegou isso há 20 e tantos anos atrás e só fez acabar com o patrimônio. Não tem nada. Há 2 anos atrás, estavam brigando por uma renovação antecipada. Quando chegou esse ano, disse, não, eu não quero, vou devolver tudo. Que espírito empresarial é esse? Eu não entendo. E o nosso trem é uma necessidade de sobrevivência, não só da mineração, mas de tudo. A desculpa deles é que não tinha carga. Nós fizemos uma contratação para um estudo com a Dom Cabral, de Minas Gerais.
pessoal são expertos, são conhecedores do assunto. Eles estão provando que tem carga suficiente para transitar na Bahia. A Bahia está no meio do caminho entre o Sul e o Nordeste. Eu tenho duas estradas, rodovias, e tem um diabo de um trem que não anda. Então, a gente precisa implementar isso. É muito importante essa luta, não só para a mineração, mas para o desenvolvimento de todo o Estado e do país. No caso específico, né, da CBPM, sempre me impressionou muito, Tran, que você expandiu, né, o papel da CBPM de companhia de pesquisa, ou seja, companhia que realiza levantamento, que realiza mapeamento, né, geológico. Você expandiu, né, para a velha equação, né, do que fez Carajás, né, um dia, né, a equação de Eleazar Batista, né, mina, ferrovia e porto. E você chegou aí e você começou a brigar exatamente por isso, né? Porque isso expande, né? Isso amplia o papel da CBPM. Não adianta só descobrir recursos, né? E que são potenciais para uma futura mina, se você não tem como viabilizar, escoar essa produção, né, Tran? Justo, justo. Agora mesmo, nós, na nossa linha de pesquisas, nós fizemos um levantamento aerogeofísico lá no norte, que vai demonstrar, está demonstrando pelos índices das pesquisas que estão sendo, que estamos descobrindo uma nova grande província e que, para ela funcionar, é província grande, moça. Que para ela funcionar e trazer desenvolvimento para aquilo, o trem tem que estar ali. Eu não carrego minério, eu não carrego fosfato, eu não carrego nada em carrinho de mão. Então, essa visão que vocês falam, que hoje a gente anda perseguindo, se eu não tiver porto, eu não tenho mineração. Se eu não tiver trem, eu não tenho mineração. Então, quem está na mineração tem que falar disso. E eu tenho tentado ser um porta-voz para esse setor. Com muita alegria, viu? Tran, e essa homenagem que a Indemine prestou para a CBPM, o que você achou? Uma delícia, rapaz. Uma delícia. Olha, ver a capa da revista é um deleite. Ver aquela marca dos 50 anos que fizeram, eu disse a ela, vou me apropriar desse 50 seu e vou utilizar para a CBPM. Mas diga a fonte. Claro, tenho prazer. Aquilo foi uma homenagem retumbante para esse trabalho feito aqui na Bahia. Porque esse trabalho não é só da CBPM. Esse trabalho é de todos nós. Todos nós. O Gorgozinho, que pegou o patrimônio dele e transformou numa fundação. É a única empresa de mineração que tem sede aqui. Que tem diretoria trabalhando aqui. As outras todas vivem em Belo. Todo mundo quer ficar em Belo Horizonte, em vez de vir para aqui, usufruir desse paraíso que é a Bahia. Mas a homenagem da Desemine foi uma das mais belas surpresas que eu tive. Eu não podia esperar outra coisa da minha amiga. Ela tem uma sensibilidade muito grande. E o que ela fez, a matéria que ela escreveu sobre a CBPM deve ser transformada num livro. Ela contou a nossa história muito bem. Eu liguei para ela para agradecer da minha forma, que eu tenho meia esculhambada, vamos assim dizer, de agradecer. Mas é um reconhecimento muito grande que a CBPM tem com a Enzemaine. A minha relação com ela é uma relação de afeto. Mais do que uma relação profissional, é de afeto. Eu tenho um grande afeto e admiração pelo trabalho dela. Então, somos dois. Eves.
Muito obrigada, Já partindo para o final, é o seguinte, eu queria propor a você, nós fazemos um Mind Talks especificamente sobre o número 100, porque é um evento, não é? Você chegar à centésima edição na publicação especializada no Brasil realmente é um feito, então nós não podemos deixar passar o momento. Mas para hoje, eu queria te fazer uma perguntinha simples. Eu tive acesso à capa do número 1, não é? Que você tratou da CBA, né? A entrevista com Maurício Reis da Vale, uma reportagem sobre a J. Mendes, também, sobre otimização de frota, falou sobre sondagem, né? Muito interessante. Sobre o seu olhar, um olhar de repórter, de mulher, de especialista, o que mudou na mineração nesses anos todos ou não mudou nada? Mudou muita coisa, né, William? Mudou muita coisa, assim, em termos de tecnologia, de inovação, que como o Tran falou, né? Foi uma evolução muito. No começo você tinha, né? Você vê aí nessa revista, né? Miraí, né? A mina da CBA em Miraí não existia, né? A CBA era uma empresa, né, do grupo Votorantim, né? E depois que se criou a Nexa Resource, né, que cuida da parte de metais, a CBA não se juntou, a CBA continuou com a autonomia dela dentro da Votorantim. Na época a CBA era elogiadíssima, né? Ainda é hoje, é claro, mas principalmente porque tinha uma matriz energética totalmente hidrelétrica, né? Sempre investiu nisso e era autossustentável na produção de energia para suas operações. E na época a Vale era chamada ainda de Companhia Vale do Rio Doce, apesar de já ter sido privatizada, ainda não tinha nova marca, né? Muita coisa, muitas minas, né, começaram a operar no Brasil. A gente teve a vinda das junior companies, né, sua maior parte canadenses e australianas, que começaram assim a colocar a pesquisa mineral na vanguarda, porque como vocês sabem bem, né, e o Tram melhor que nós dois, né, a pesquisa mineral ela exige um capital de risco, né, e a nossa mineração não está em bolsa aqui. Não está na BF3, né, infelizmente, e enquanto que há uma cultura, né, de investimento em bolsa no Canadá e na Austrália, pequenos investidores mesmo, não é a gente assim, aposentado ali, que coloca assim suas economias, seus recursos, né, e aceita o risco, né, de um projeto mineral. Então, muita coisa mudou, sabe? Automação de processos. Novas rotas de beneficiamento mineral que tanto reduziram o custo, né, do processamento, quanto geraram produtos finais de maior qualidade, né, para o mercado e maior valor, claro, sem dúvida nenhuma. Mais recentemente, né, a gente já discutiu o tripé da sustentabilidade, né, meio ambiente, área social e produção, né? Porque sem a produção você não tem como nem preservar e nem tocar projetos de ordem social. Hoje a gente fala no ESG, né, no ESG, no ESG, né, e que parte desse mesmo conceito, é claro, né? Mulher na mina ainda era tabu quando a Endemine começou. Hoje mulher é fundamental na mina, né, seja lá onde for, e ainda a gente tem que ter cuidados, né, de assegurar um ambiente, né, que seja que não traga riscos, né, a participação da mulher, principalmente dentro da mina, né, principalmente em operações subterrâneas, né, que a gente tem problemas ainda, eles vão ser resolvidos, vão ser equacionados, é claro, né. Para além disso, né, a diversidade vai, eu sempre falo, né, porque a mineração está muito focada assim, a inclusão feminina. Vamos ter mais mulheres. Mas, de fato, o que você vê é o seguinte: nossa, nosso conselho de administração hoje tem
30% de mulheres, né? Tem 10 pessoas no conselho de administração, 3 são mulheres, isso parece uma grande conquista. É uma conquista, sim, mas não é para você sair por aí soltando foguete, não, tá? E outra coisa, não é só a diversidade e inclusão, não se trata só da inclusão feminina na mina, é importante. Mas você tem outros grupos, né? Outras minorias que precisam ser incluídas, tá? Você tem negros, você tem a população LGBTQIA+, né? E para isso é preciso de toda uma conscientização. A mineração mudou e melhorou em muita coisa. Melhorou em muita coisa. Eu acho que em 2 coisas ela não melhorou. A questão da segurança, tá? Ou a gente não teria tido uma Mariana, não teria tido Brumadinho, né? E não sabemos ainda se a gente não corre esse risco, corremos sempre o risco. Uma barragem é uma barragem. E ela não é uma estrutura aleatória que, ai, sabe? E às vezes eu ouço assim, nossa, começou a temporada de chuva em Minas. A barragem vai, sabe, vai encher, a barragem vai transbordar. Não, a gente não pode, é uma obra de engenharia, a gente não pode viver assim, tá? E a outra coisa que não mudou na mineração, infelizmente, é a imagem dela perante a sociedade civil. E a culpa não é da sociedade civil, não, tá? A culpa é da mineração. A mineração não sabe falar de si mesma. Isso, infelizmente, não mudou, apesar de todos os esforços, e a revista Endemine tem feito o possível, tá? O possível para melhorar essa comunicação, mas ela ainda é muito deficiente. Mas esse é um assunto que a gente precisaria aí de uns 3 dias de debate. Verdade. Né? Aí tem questões históricas aí por trás e tudo. Bom, eu, como bom mineiro, estou aqui correndo para cumprir o nosso tempo, né? Olha bem, a origem do Mining Talks foi o Mining Talks Biblioteca. Por quê? Ao longo desses mais de 30 anos comprando livros, eu formei a maior biblioteca de direito da mineração do Brasil, uma das maiores do mundo e provavelmente a maior do mundo, com mais de 700 volumes. Por que eu digo isso? Porque o nosso prezadíssimo Thiago Matos, que é meu sócio, né? Trabalha comigo há 20 anos, ele esteve estudando em Dundee e testemunhou que, olha, a biblioteca física de Dundee, que é o centro de estudo de direito da mineração do mundo, é menor do que a sua. Ah, mas eu fiquei numa alegria danada. Então, mas hoje não é dia disso, mas eu vou mostrar para vocês as 2 últimas aquisições. Eu farei um Manitox biblioteca específico sobre elas. Esse aqui, que é da Ana Elizabeth Bastida, que é professora de Dundee, muito conhecida. É uma coleção da Global Energy Law and Policy. Eu tenho outros livros que eu vou fazer também. Esse livro chama The Law and Governance of Mining and Minerals, A Global Perspective. Ela faz um apanhado da mineração, da legislação mineral no mundo inteiro. Um livro muito bom. Eu farei um Mining Talk específico sobre ele, porque toma tempo. Vou aproveitar agora esse sinalzinho de Ana aí para ler. Já passei o olho. O outro é esse fresquíssimo, Direito da Mineração. Achei direito. É da editora do Instituto dos Advogados de Minas Gerais. Advogado de Minas Gerais. É o único. O Instituto dos Advogados de Minas Gerais é centenário. E, de maneira geral, tem como objeto social aprimorar a ordem jurídica. E é o único, único Instituto dos Advogados do Brasil que tem um departamento de direito da mineração estruturado. Né? Então, esse ano nós lançamos esse livro aqui, e também será objeto de um Mining Talks biblioteca específico. Né? Doutor Carlos, é sempre um prazer falar com o senhor. Aí, considerações finais, por gentileza. É bom ouvir aula. Ouvir aula sua, ouvir aula de Tebes. O assunto, como o tempo foi muito curto, a gente, por exemplo, deixou de falar de um tema que eu acho que é muito importante para a mineração,
que é resíduos. O Tevez tocou aí do problema das barragens. Barragens existem por causa de resíduo. E se não tivermos uma política nacional de resíduos, vamos continuar com o problema a vida toda. Agora mesmo nós conseguimos aqui um avanço do governo do Estado da Bahia, que é criar um grupo para trabalhar sobre isso. Fazer uma cadeia de produtividade para a mineração. Não é possível as empresas de mineração estarem vasculhando tudo para aproveitar 3%, 20%, 5% e fazendo um monte de resíduo. O que vamos fazer com esses resíduos? Precisa trabalhar. Eu tenho muito orgulho de dizer que a nossa empresa aqui da Bahia, Vanádio, está fazendo um trabalho muito bom de continuidade do aproveitamento do resíduo. Esse exemplo tem que ser para todos. Agora, Tevez, eu vou lhe mostrar, aqui, nós estamos fazendo mais um encarte essa semana, falando dos 50 anos e falando do prêmio. E olha, a capa é uma donzela na mineração. Você tem toda a razão quando diz que a mulher precisa ser mais prestigiada. Mas se você vê os nossos encartes que nós fizemos, a gente coloca sempre na capa, não a produção em si, mas os humanos. Uhum. A mineração é muito bom. Gente. É isso que a gente tem que ver. E essa discussão da sustentabilidade é de uma importância fundamental, porque a sustentabilidade ela existe quando você está com a sua barriguinha cheia. Abaixa um pouquinho a sua tela aí, por favor. Hein? Abaixa um pouquinho a tela que está te mostrando a sua parte. Ah, desculpe. Isso. Ninguém vai cuidar de uma planta se ele não tiver com a barriguinha cheia. Uhum. A sustentabilidade passa essencialmente por você dar condições da sobrevivência das pessoas para ter sustentabilidade. Barriga cheia é importante para a sustentabilidade. A gente tem que sair do discurso e ir para a prática do SG, para a prática mesmo, de criar condições para isso. Olha, eu quero agradecer a oportunidade de uma companhia tão belas e boas, e quero que você me inclua nos seus próximos negócios sobre direito. Eu sou um rabla meio esculhambado da vida, adoro conhecer coisa. A maior distração que eu tenho é aumentar, como eu digo sempre, o meu nível de cultura inútil. Conhecendo coisa. Eu tenho muita alegria, William, que eu tenho 77 anos e nos meus 77 anos eu já mudei de atividade, não é de trabalho, de atividade. Mais de 10 vezes. Então, isso para mim é uma alegria. Ouvir você, Tevez, falando é muito confortável, porque faz parte desse mundo de mudança que a gente tem que ter o tempo todo. Viu? Muito obrigado. Vamos fazer em 2023 um Mining Talks sobre a mineração na Bahia específica. Joia. Como a gente combina aí com a Karina? Tevez, alegria estar com você aqui, né? Suas considerações, por favor. É a alegria minha, já disse isso desde o começo, né? E continua sendo uma conversa muito agradável, né? Você, Tran, né? São dois interlocutores assim, muito gentis, muito atenciosos, né? Muito simpáticos, isso é muito bom. Agradecer também a oportunidade de ter feito o 100º número da Indemine, né? Tratando dessa história maravilhosa que é a história da CBPM, eu tive muito apoio do Tran, eu tive muito apoio do Rafael Avena, tive muito apoio da Karina, né, que é assessora do Tran e jornalista e tudo. E só com tudo isso é que a gente conseguiu realmente fazer. Né? Queria fazer mais, viu? Eu tinha
10 mil planos, o Transsob, eu tinha mandado para ele 10 páginas de um projeto e tudo para revista, mas no fim o tempo estava curto, né? Mas a CBPM está aí, virão outros 50 anos dela, sem dúvida nenhuma, e eu talvez não esteja aqui para cobrir, mas alguém vai dar continuidade aí pelo Indemind para cobrir mais isso aí, né? Enfim, gente, foi um prazer enorme, muito gostoso mesmo esse bate-papo da gente. E, William, sem dúvida nenhuma, em janeiro a gente pode voltar aí com mais talks. Vou ver esses nossos articulistas aí, né? Você, Matias Heider, a Gláucia Cucchierato, se eles topam estar aqui com a gente, né? Para estar falando desse centenário, tá falando, contando mais um pouquinho, né, da história da revista e discutindo a mineração, né? Sempre é bom discutir a mineração. Não, nós fazemos a questão da presença dos articulistas, não só pela qualidade, mas pelas pessoas, mas eu vou fazer questão de uma outra presença, do Wilson. Ah, tudo Isso, bem. é. Wilson, olha, você foi intimado a participar do próximo Indemind, entendeu? O William falou que se você não participar, não tem. Aí tem. Pode deixar que eu vou cobrar dele. Bom, Mas vamos lá, vamos em frente. essa foi mais uma edição do Mining Talks. Aguardamos vocês na próxima. Até.